Aqui é batata doce, ó. E ali embaixo tem uma ali, ó. Ali dentro ali, ó. Uma assando ali dentro. Olha, ó. As duas bitelonas, uma aqui e outra ali, ó. Assando na brasa. Olha só, estou aqui assando batata. Faço a batata em rodelinha. Acendi aqui o fogo, ó. E vou assando aí, ó. Uma delícia, gente. O fogo tá ali, ó, mas não tá chegando perto, não, tá bom? Ó, tá longe o fogo aí, ó. Só pra aumentar aqui a quinturinha embaixo pra assar as batatinhas. Que legal. Aqui é batata doce, viu? Corta em rodelinha, que nem eu falei. E é assim que vai. Pois então, meus amigos e minhas amigas, ficamos por aqui com essas lindas maracujás. Olha só, aqui a gente adaptou com uns fios para ela não cair. Aqui também, ó, estão muito pesadas. Lá nós colocamos por cima das ramas. E aqui temos mais aqui, ó. Ó o galo cantando. Então, um forte abraço. Olha só, vamos mostrar aqui o galo um pouquinho só. Só para vocês verem, ó. Olha o galão aí, ó. Bonitão aí, ó. Esse é o galão. Um forte abraço. Fui. Tchau, tchau.